Olha só que legal isso aqui, ability3d.com. 3D Print Real Metal Parts at Home. Olha só essa brincadeira que tá rolando aqui. Realmente você consegue imprimir em casa com filamento de metal, tá? E o mais legal é o seguinte, eles estão lançando esse cara aqui por $3,000 no Kickstarter. Bom, quem precisa fazer peça de metal sabe o valor que é para você extrudar uma peça como essa, né? Então isso aqui, a ideia deles é levar isso para casa, né? E aí conseguir baratear esse custo. Bom, março de 2017 está no Kickstarter. Quem quiser dar uma olhada, ability3d.com.